Oi, nossa aula hoje de matemática é sobre algoritmo. Na última aula comecei, expliquei para vocês que algoritmo na verdade é o que a gente já faz, é a continha, só que ela em pé. E agora nós vamos resolver alguns exercícios que estão na página 162. Então, vamos lá comigo? Exercício 13. A Escola Vida promoveu o mutirão Praça Limpa. 125 alunos chegaram bem cedo para fazer a coleta seletiva do lixo. Na parte da tarde, 152 alunos do ensino médio se juntaram ao grupo. No total, quantos alunos fizeram a coleta no mutirão? Resolva esse problema usando o algoritmo. Dá um pause e tenta resolver. Quando você terminar, dá play de novo que a gente vai resolver junto, tá? Então dá o pause. Algoritmo é só organizar a conta armada em pé. Então olha lá, ó. Primeiro dado que tem são 125 alunos que chegaram bem cedo. Vou pôr aqui para vocês observarem. Aqui, ó. 125. Lembrando que sempre se começa com a unidade. Então, 5, 2, 1. O outro grupo que chegou foram à tarde, 152 alunos, ó. 2, 5, 1. E agora juntaram, tá vendo? Então, 5 mais 2, 7. 2 mais 5, 7. 1 mais 1, 2. Lembrando que sempre você tem que tentar usar uma palavra da frase final para responder. Aqui, ó, fizeram. No total, 277 alunos fizeram a coleta no mutirão. Você acertou? Então vamos para o próximo exercício. 14. Depois do mutirão para essa limpa, um grupo de alunos se responsabilizou pela venda das garrafas plásticas e de vidro encontradas no local. 5 minutos depois, 26 voluntários se juntaram a esse grupo, totalizando 87 pessoas. Quantos alunos estavam responsáveis pela venda das garrafas desde o início? Mostre como você fez para saber o resultado. Gente, esse tipo de problema é um problema que você vai ver o resto da sua vida. Lembrando que sempre você tem que ter pelo menos três dados: o total e as partes. Nesse caso aqui, eu tenho o total, que são no final 87 pessoas, e eu tenho uma parcela que foi o que foi acrescentado, 26. Eu não tenho a parcela inicial. Se eu tivesse a inicial, eu ia fazer a parcela inicial mais 26 é igual a 87. Como eu não tenho isso, como será que eu devo fazer? Dê pause, resolva e depois vem que eu vou te ajudar. Olha lá, ó. Você faz a conta ao contrário. Você pega o valor final, que é 87. Você sabe que no começo não tinha tudo isso, que 26 entraram 5 minutos depois. Então faz a conta de menos, ó. 87 menos 26, 7 menos 6, 1. 8 menos 2, 61. Então, quantos alunos estavam desde o início? Aqui devia estar a resposta assim, ó. Desde o início estavam 61 alunos. Tente sempre usar uma palavra da resposta. Da pergunta para a resposta, tá bom? Vamos ver o próximo exercício? Esse exercício, ele na verdade, ele é uma criação sua. Você vai criar um problema para a letra A e um problema para a letra B. Não precisa ser igual de ninguém, você que vai criar. O que será 23 mais 85 dá 108? Inventa uma historinha. E na letra B, o que será que 79 mais 48 dá 127? Inventa uma historinha, cria, faça com letra bem bonita. Não se esqueça de letra inicial maiúscula sempre que tiver parágrafo, sempre que tiver ponto final,
final, ponto de exclamação, ponto de interrogação, sempre tem que ter letra maiúscula depois do ponto. Escreva com a letra caprichada, faça a resposta no final, tá bom? E daí você vai me enviar uma foto desse exercício aí, na metade da página toda, 162, combinado? Agora vamos ver o. Você sabia? Desde 2001, o Brasil se mantém como o país que mais recicla latas de alumínio. Essa ação ajuda a sustentar muitas famílias brasileiras. Por outro lado, nosso país ainda reaproveita pouco os vidros, o plástico, as latas de ferro e os pneus. Então, nós somos campeões mundiais de latas de alumínio, de reciclagem, mas as outras coisas não tanto. É importante a gente fazer coleta seletiva, tá? Mesmo que a nossa cidade, infelizmente, não tenha em todas as casas a coleta seletiva. Um beijinho e até mais!